Eu tenho uma palavra de Deus para o seu coração. Jeremias 33, versículo 10. Assim diz o Senhor: neste lugar que vós dizeis que está deserto, sem homens, sem animais, nas cidades de Judá e nas ruas de Jerusalém, que estão assoladas sem homens, sem moradores e sem animais, ainda se ouvirá a voz de júbilo e de alegria. E a voz de noivo e a de noiva, e a voz dos que cantam: rendei graças ao Senhor dos exércitos, porque Ele é bom, porque a sua misericórdia dura para sempre. E dos que trazem ofertas de ações de graças à casa do Senhor, porque restaurarei a sorte da terra como no princípio, diz o Senhor. Se o Senhor, Ele restaurou a sorte de Jerusalém, imagina o que o Senhor poderá fazer na sua vida. Assim como o Senhor restaurou a sorte de Jerusalém, porque aquela cidade estava deserta, não sei o que você está passando, não sei qual o problema que você está vivendo, mas eu tenho uma palavra de Deus para o seu coração. Esse deserto que você está passando, o Senhor vai restaurar, porque restaurarei a sorte. O Senhor também vai restaurar a sua sorte. O Senhor, Ele pode restaurar a sua sorte. Basta você fazer uma coisa. Olha o que diz o versículo 3. Invoca-me e te responderei. Anunciar-te-ei coisas grandes e ocultas que não sabe. Somente invoca o nome do Senhor, que Ele te responderá. Ora para Ele. O que é invocar? É orar, é conversar com o Senhor, e Ele vai te anunciar coisas grandes e ocultas. Às vezes tem coisas ocultas que estão travando a sua vitória, mas o Senhor sabe de todas as coisas. Por isso, conversa com Ele, fala para o Senhor o que você está passando e Ele te responderá. Ele vai te anunciar as barreiras que está te impedindo, Ele vai quebrar a lança do inimigo, Ele vai desfazer o laço do inimigo, tudo aquilo que tem te travado, que tem te parado, aquelas setas que vêm na sua mente dizendo que você não pode, que você não é capaz, que você não vai conseguir. Ei, lembre dessa palavra: você pode todas as coisas naquele que te fortalece. Promessas de paz e prosperidade. Fique na presença do Senhor. Não olhe nem para a direita nem para a esquerda. Somente olhe para o alvo, que é Jesus Cristo. Porque na Bíblia vai nos dizer: o que ligares na terra será ligado no céu. Se você ligar ao Senhor coisas positivas, se você orar ao Senhor, se você crer, você colocar a sua fé em ação, mesmo que neste momento você não esteja vendo nada, mesmo que esteja tudo travado, pela fé você vai mover montanhas. Pela fé, o seu filho que está passando por problemas, que ele está viciado, está mexendo com drogas, ou seja, o seu marido, que vocês estão em brigas, seja no seu trabalho, seja na área da saúde, seja na área da financeira, eu não sei qual o seu deserto, mas uma coisa eu sei: clama ao Senhor e Ele te responderá, aleluias, e você terá boas novas para contar. Você vai ter um testemunho, intimidade com o Senhor. Você vai poder edificar a fé de outras pessoas que vai passar também por este processo, mas você vai ser aquela pessoa que vai dar a ponte. Você vai dizer: clama ao Senhor, eu passei por isso, o Senhor me abençoou, hoje eu tenho a minha vida mudada, porque eu confiei no processo. Assim manda o Senhor te dizer hoje: clama a mim e responder-te-ei coisas grandes. Amém? Você recebe esta palavra? Compartilhe esta palavra, curte, inscreve no meu canal. Que a paz do Senhor Jesus seja sobre a sua vida e sobre a sua família, poderosamente. Amém? Eu te espero aqui no meu canal para você ver, ouvir a palavra do Senhor. Amém?